Fala, sobrinhos! Hoje trazendo para vocês um assunto que vem do futuro. O tempo da Pepecoin já se foi. O tempo do doguinho Shiba Inu também já passou. E em 2024 trouxe o caos do Punk e do Dodge Wife Hat. Mas agora, com o hype dos memes atingindo outro nível, a pergunta que vale milhões é: qual é a próxima grande oportunidade? Hoje eu vou te mostrar as melhores memecoins para ficar de olho em 2025 e revelar um projeto pouco conhecido que pode ser o próximo estouro do mercado cripto. Fica até o final porque o Futuri Pepe é forte. Então já se inscreve no canal, ativa o sininho e deixa o seu like. E vem comigo! Tio da Web3 chegou pra vencer. O poder tá na gente, só basta querer. Construa seu mundo, não deixe pra trás. O furo é nosso, é tempo de... Então vamos começar com OG de nova geração. O Pepe continua forte, mas a maior parte do lucro já ficou para trás. O Shiba tentando virar algo útil, mas está mais corporativo do que meme coin hoje em dia. E o Bonk é meme puro, comunidade engajada e caos, bom para quem sabe sair na hora certa. E sendo bem sincero, se você não entrou cedo em nenhuma dessas, já perdeu o bonde. Então vamos mudar o foco agora. E se eu te dissesse que existe um projeto chamado Futuri Pepe, que não é só mais uma memecoin, mas sim uma missão: salvar o mundo das memecoins das mãos dos scam, rugs e das promessas vazias. E olha só o que faz o Futuri Pepe ser diferente. Scammer anti-rug com IA, ela é uma ferramenta que vai escanear contratos inteligentes e alertar sobre riscos escondidos e movimentações suspeitas de baleias. É um tipo de Certic, só que turbinada com inteligência artificial. E a liquidez, pessoal, a liquidez travada por 12 meses, sem risco de soft rug, sem puxada de tapete. As auditorias são duplas, uma pela Consult e a outra pela Solid Profit. Segurança de verdade, não é só papo, é o comprometimento com a comunidade. E o stake, pessoal, o stake já vem logo na pré-venda e é de 20 a 30% de APY, com recompensas automáticas. Nada de VC ou rodadas privadas. É lançamento justo, sem insiders. Essa não é uma memecoin que quer virar séria. Ela já nasceu séria. E a comunidade, pessoal? E o mais insano é o que a comunidade já está apelidando o Futuri Pepe, o meme que vai consertar os memes. Já são centenas de menções nas redes, mais de 70 veículos já cobrindo o projeto, influenciadores entrando no hype e a pré-venda com mais de 100 mil dólares arrecadado no primeiro dia. A maioria só começa a gritar depois do lançamento. O Futuri Pepe já está fazendo barulho antes mesmo de nascer. É uma memecoin, pessoal, que tem uma grande promessa aí de uma alta valorização, né? Quem adquirir agora na pré-compra pode ser que tenha uma alta valorização aí mais tarde e você pode estar fazendo aí um belo de um futuro, né? Assim como foi a Pepecoin, a Shiba Inu e algumas outras mais. Então, se você perdeu a Pepe ou a Shiba, não fique de fora do Futuri Pepe agora, porque agora é a hora e futuramente você pode estar se arrependendo novamente. Então, pessoal, segura essa agora. O market cap inicial está bem baixo, o preço subindo automaticamente a cada hora, sem estoques de VC travados esperando o despejo. Só com 50 milhões de market cap, o Futuri Pepe já pode entregar de 30 a 50x para os primeiros compradores. Se você repetir metade do que o Pepe lá atrás já fez, estamos falando aí muito fácil de 100x. Mas claro, você sempre vai entrar em memecoins. Sempre entre com segurança, porque segurança mais narrativa parece um caminho mais inteligente. E é claro, né, pessoal? O tio é velho, mas não é burro. Eu não vou ficar de fora do lançamento da Futuri Pepe. Eu vou conectar a minha carteira, vou escolher aqui
USDT e já vou adquirir aqui no mínimo uns 25 dólares para garantir. E agora eu vou confirmar aqui, né, pessoal, que eu estou comprando aqui 25 dólares, né? 25 USDT, vou confirmar aqui, né, que eu estou aceitando o Future Pepe aqui da minha carteira. E como vocês podem ver aqui, a transação foi completada. Como vocês podem ver, pessoal, é bem simples, tá? Essa barrinha aqui para ocultar aqui, para quem for entrar no site, e o link está aqui embaixo na descrição. É só você clicar nessa setinha aqui, ó, ele vai ocultar, daí você pode ler tranquilo o site aqui. Lembrando, tá, pessoal, sempre entre no site do projeto, leiam com atenção. Temos aqui sobre o tokenomics, né? Temos aqui a comunidade também, tá, pessoal? E tem a white paper aqui também, tá? Sempre peguem a white paper, leiam toda ela. Aqui é onde você tira suas dúvidas, fica mais... Se ainda restou ali dúvidas sobre qual o andamento do projeto, sobre qual é a certificado que o projeto possui, tudo tem aqui, tá, pessoal? Na white paper, tire um tempo para estar lendo isso aqui, porque a pessoa que lê, que se informa, ela sempre vai estar entrando aí em projetos que estão mais seguros. Você pode ver aqui que fala dos tokenomics também na white paper, os mecanismos de pré-venda aqui também, né, pessoal? O stake aqui, como o stake vai funcionar, o alvo aqui que é a PR, ó, que a gente estava falando ali, de 20 a 30%, o ecossistema e utilidades, o roadmap, né, a quarta fase aqui e o que vai ser feito ainda, a governança, os fundos, a transparência, tudo aqui na white paper, né, pessoal? Então não deixe de estar lendo esse documento aqui, que é muito importante. Muito importante também, né, pessoal, é o X do Future Pepe. Todas as informações são postadas diariamente aqui, novidades, tudo aqui no X do projeto. Então não deixe de estar participando dessa grande comunidade aqui do Future Pepe. Outro lugar também, né, pessoal, é o Telegram do projeto, com mais aí de 6.200 inscritos. Aqui você pode estar tirando alguma dúvida ainda que te resta, né? Falar com o pessoal da comunidade sempre é uma boa ideia, porque a comunidade é que vai estar te passando ali se um projeto é bom ou se um projeto é arriscado. Sempre entre nas comunidades aí, Telegram, o X também do projeto, né? Onde o pessoal faz as suas postagens aí diariamente aí, para deixar o pessoal bem informado e centralizado sobre o projeto Future Pepe. Então, pessoal, só recapitulando aqui, né? Pra gente estar fazendo um resumo, o Pepe já deu o que tinha que dar, o Shiba já virou empresa e o Bonk tá surfando bem. Mas e o Future Pepe que está construindo algo novo, com segurança real, tecnologia de ponta e ainda está cedo. E lembrando, né, pessoal, os conteúdos do canal não são dicas de investimento, são apenas conteúdos informativos. O que você vai fazer com essas informações são por sua conta e risco. Então já se inscreve no canal, ativa o sininho, deixa aquele like maroto e comenta aqui embaixo o que você achou do Future Pepe. E o que eu tinha por hoje era isso aí, pessoal. Até o próximo vídeo. Partiu!